homem, aliás, uma duplinha aí, Brunoso, estavam em atitude suspeita ali no setor de mansões de Samambaia. E os policiais militares ali da região estavam fazendo um patrulhamento quando foram avisados por populares, por testemunhas, que assim que avistaram a viatura, eles jogaram a arma e ó, olha aí eles jogando a arma, jogaram a arma e saíram como se nada tivesse acontecido. Só que populares testemunharam esse momento, avisaram a viatura dos policiais militares que agiram mais rápido. Os militares começaram a patrulhar e encontraram esses dois homens aí, viu, Brunoso? Eles foram presos e essa arma aí foi apreendida. É um revólver calibre 38 que estava municiada. Com certeza estavam planejando fazer alguma coisa de errado, cometer assaltos ou até mesmo um crime mais grave aí nessa região, viu, Brunoso? O revólver é esse aí, foi apreendido, encaminhado para a 26ª Delegacia de Polícia juntamente com esses dois homens. Tá aí, ó, todos os ângulos. Ele vem disfarçado, percebe a presença da viatura, esconde a arma no buraco e não deu muito certo. Ele estava até utilizando uma luva, né, Brunoso? O que chama a atenção e que reforça que ele poderia cometer assaltos em residências. Por quê? Esses criminosos aí sabem que no Distrito Federal, a Polícia Civil, meu filho, marca em cima, tem equipamentos. Então, quando eles vão roubar, furtar alguma residência, eles já utilizam luvas, já para não deixar tantas marcas, né, tantas digitais espalhadas pela casa. Utilizando a arma com luva, coisa boa, ele não queria fazer, não. Pode ter certeza, né, Brunoso?